Marido abandonou a esposa na praia com uma barraca de peixe. Você não vale nada além disso. Anos depois, ele a viu dona de um restaurante e implorou perdão. Se inscreva no canal, deixe um curtir no vídeo e comente de qual cidade você está assistindo. O vento salgado batia no rosto de Clara enquanto ela corria pela praia, os pés afundando na areia molhada. O grito de Roberto, seu marido, ainda ecoava nos ouvidos dela, cortante como faca. Você é um peso morto, Clara. Não serve para nada. A voz dele explodiu mais alto que o barulho das ondas, e ela parou de repente, o peito subindo e descendo rápido demais. À frente, a multidão de pescadores e turistas virava a cabeça, os olhos grudados na cena. Roberto segurava uma rede cheia de peixes, o rosto vermelho de raiva, e jogou tudo no chão com força. Os peixes se debatiam na areia, prateados e desesperados, enquanto ele apontava para uma barraca velha, quase caindo, perto da água. É só isso que você merece, fica aí com teu lixo. Clara abriu a boca para responder, mas a voz travou na garganta. O sol queimava o céu de meio-dia, e o calor parecia derreter o pouco de força que ela ainda tinha. Roberto virou as costas, os passos pesados esmagando a areia, e subiu na moto que esperava na estrada de terra. O ronco do motor rasgou o ar, e antes que Clara pudesse piscar, ele sumiu, deixando para trás uma nuvem de poeira e o cheiro de gasolina. Ela ficou ali, sozinha, os braços caídos, o vestido florido tremendo com o vento. A barraca, com tábuas soltas e um telhado furado, balançava como se fosse desabar a qualquer segundo. Era tudo o que restava, um monte de madeira podre e o peso de um casamento que acabou em gritos. Os pescadores voltaram para as suas redes, fingindo que não viam, mas Clara sentia os olhares de canto de olho, as risadas abafadas. Uma mulher gorda, carregando um cesto de camarão, passou perto e murmurou: "Homem é tudo igual, minha filha. Levanta a cabeça." Mas Clara não respondeu. Ela caiu sentada na areia, as mãos agarrando os cabelos castanhos embolados pelo vento. O mar batia forte, jogando espuma nos pés dela, e por um instante ela pensou em entrar na água e deixar as ondas levarem tudo. A dor, a vergonha, o vazio. Mas algo dentro dela, um fogo pequeno que ainda queimava, fez ela cerrar os dentes. "Não", sussurrou, a voz rouca quase engolida pelo barulho do mar. "Eu não vou afundar por causa dele." Ela levantou, o corpo tremendo de raiva e cansaço, e caminhou até a barraca. O cheiro de peixe podre subiu como uma parede, mas Clara não parou. Pegou a rede que Roberto tinha jogado, os peixes ainda vivos se debatendo, e arrastou tudo para dentro da estrutura bamba. As tábuas rangeram sob os pés dela, e uma delas quebrou com um estalo, quase fazendo ela cair. "Droga!" gritou, chutando o pedaço solto com força. Mas então ela parou, respirou fundo e olhou ao redor. A barraca era um caos. Um balcão torto, uma faca cega jogada num canto, um balde furado cheio de água salgada. Era nada, mas era dela. Clara pegou a faca e começou a cortar os peixes, as mãos trêmulas sujando o vestido de sangue e escamas. Cada golpe era um pedaço de Roberto que ela arrancava da cabeça. O sol baixava devagar, tingindo o céu de vermelho, e o barulho das gaivotas enchia o ar. Ela não sabia o que estava fazendo, mas não ia parar. "Se é para viver, eu faço sozinha", disse entre os dentes, jogando as vísceras na areia para os pássaros. Horas passaram, e o cansaço pesava nos ombros, mas a pilha de peixes limpos crescia no balcão. Pela primeira vez naquele dia, Clara sentiu um gosto amargo de esperança. Mas então um trovão rolou no céu, e o vento mudou de direção, trazendo um cheiro de chuva. Clara levantou os olhos e viu nuvens escuras engolindo o horizonte. "Agora isso?", murmurou, o coração apertando. Antes que pudesse pensar, gotas grossas começaram a cair, batendo no telhado furado da barraca. A água escorria para dentro, molhando os peixes, o balcão, o chão. Clara correu para cobrir a pilha com um pano velho que achou no canto, mas o tecido rasgou nas mãos dela. "Não, não, não!", gritou, enquanto a chuva virava um temporal, o barulho ensurdecedor abafando tudo. A barraca tremia, as tábuas gemendo com o vento, e Clara caiu de joelhos no chão encharcado, as mãos cobrindo o rosto. Foi aí que uma sombra apareceu na entrada. Um homem alto,
de capa de chuva surrada, parou ali, a água escorrendo do chapéu dele. "Tá precisando de uma mãozinha, moça?" perguntou, a voz grave cortando o barulho da tempestade. Clara levantou o rosto, os olhos vermelhos de choro e raiva, e encarou o estranho. Ele carregava um martelo numa mão e um rolo de lona na outra, o olhar firme mas calmo. "Quem é você?" Ela respondeu, a voz quase sumindo na chuva. O homem deu um passo para dentro, a água pingando no chão. "Alguém que já viu o fundo do poço e que sabe consertar uma barraca." Clara hesitou, o coração batendo rápido. A chuva caía mais forte, o vento uivava e a barraca parecia a segundos de desabar. Ela podia mandar ele embora, ficar sozinha como sempre esteve. Ou podia aceitar a ajuda, mesmo sem saber o que vinha depois. "Tá bem", disse por fim, levantando com as pernas bambas, "mas não pense que eu preciso de você." O homem sorriu de leve, quase escondido pela sombra do chapéu, e jogou a lona no chão. "Nunca disse que você precisava." A chuva caía como se o céu tivesse virado um balde gigante, batendo nas tábuas da barraca com um barulho que parecia tiro. Clara enxugava o rosto com a manga molhada, os cabelos grudados na testa, enquanto o homem de capa de chuva jogava a lona sobre o telhado furado. "Segura aqui!" gritou ele, a voz rouca lutando contra o vento. Clara correu para ajudar, os pés escorregando na areia encharcada, e agarrou a ponta da lona com força. O estranho subiu numa tábua solta, o martelo dançando nas mãos dele, e começou a pregar a lona com golpes rápidos. Cada batida ecoava no peito dela, misturada com o trovão que rolava no céu negro. "Qual teu nome?" perguntou Clara, quase gritando para ser ouvida. O homem parou por um segundo, o martelo no ar, e virou o rosto. A luz fraca de um relâmpago mostrou os olhos dele, fundos e marcados, como se carregassem mais histórias do que ele queria contar. "Samuel", respondeu curto, voltando ao trabalho. "E tu?" Clara hesitou, o vento jogando água na cara dela. "Clara", disse por fim, puxando a lona com mais força. Samuel confirmou com a cabeça sem dizer mais nada, e os dois lutaram juntos contra a tempestade. Minutos depois, o telhado estava coberto, mas a barraca ainda tremia. A chuva escorria pelas frestas das paredes, formando poças no chão. Clara correu para o balcão, pegando os peixes limpos e jogando num balde que não estava furado. Samuel desceu da tábua, a capa pingando, e olhou ao redor. "Isso aqui não aguenta outra noite assim", disse apontando para as tábuas tortas. Clara cruzou os braços, o corpo encharcado, tremendo de frio. "É o que eu tenho." Não pediu opinião. Samuel ergueu uma sobrancelha, mas não retrucou. Em vez disso, pegou o martelo e começou a bater numa tábua solta, reforçando o canto da barraca. Clara ficou olhando, dividida entre mandar ele parar e deixar ele ajudar. O dia tinha sido um chute atrás do outro. Roberto gritando, a multidão rindo, a chuva tentando levar o pouco que restava. E agora esse tal de Samuel aparecendo do nada com um martelo e uma calma que ela não entendia. "Por que tá fazendo isso?" perguntou, a voz mais baixa agora que o vento acalmava. Samuel parou, limpando a água do rosto com a mão calejada. "Porque eu sei como é não ter ninguém", respondeu, sem olhar para ela. "E porque essa barraca pode ser mais do que você pensa." As palavras bateram fundo, mas Clara não soube o que dizer. Ela virou para o balcão, pegando a faca cega, e voltou a cortar os peixes que tinham sobrado. O silêncio caiu entre os dois, quebrado só pelo barulho da chuva mais fraca e do martelo de Samuel. Quando o céu clareou um pouco, a tempestade virando garoa, Clara olhou para a pilha de peixes prontos. Não era muito, mas era um começo. "Amanhã eu vendo isso", murmurou para si mesma, como se precisasse ouvir para acreditar. Samuel ouviu e inclinou a cabeça. "Vai precisar de mais que peixe cru para chamar atenção." Clara franziu a testa, largando a faca no balcão. "E tu sabe disso como?" Samuel deu um sorriso torto, o primeiro que ela viu, e tirou a capa molhada, jogando num canto. "Já tive uma barraca assim, não nessa praia, mas lá no norte. Vivia de peixe e batata frita. Funcionava." Clara cruzou os braços, desconfiada. "E cadê ela agora?" O sorriso dele sumiu, os olhos voltando para o chão. "Perdi numa aposta. Mas aprendi o que dá certo." Ele fez uma pausa, depois apontou para os peixes. "Faz um tempero, algo simples, mas que o povo sinta o cheiro de longe. É assim que começa." Clara ficou quieta, pensando.
Ela nunca tinha cozinhado para vender, mas já tinha feito peixe assado para as festas da família, antes de Roberto virar a vida dela de cabeça para baixo. O cheiro de alho e limão, o barulho da lenha crepitando, as risadas dos primos. Era uma memória boa, uma que ela quase tinha esquecido. Tá, disse por fim, pegando um pedaço de peixe. Mas eu faço do meu jeito. Samuel respondeu com um gesto de ombro, como se dissesse, você que sabe, e voltou a consertar a barraca. A noite caiu devagar, o céu limpando aos poucos. Clara achou um fogareiro velho no canto da barraca, com um restinho de gás. Improvisou uma grelha com um pedaço de metal torto. Cortou o peixe em tiras, espremeu um limão que achou na bolsa e jogou um punhado de sal grosso que estava num saco rasgado. O cheiro subiu rápido, misturado com o sal do mar, e por um instante ela fechou os olhos, sentindo algo que não sentia há meses. Controle. Samuel parou o martelo e cheirou o ar. Tá vendo? Já mudou o jogo, disse, com um tom quase orgulhoso. Mas o momento durou pouco. Passos pesados na areia fizeram Clara virar a cabeça. Um grupo de 3 homens parou na frente da barraca, as roupas sujas de sal e os rostos queimados de sol. Pescadores, pelo jeito. O mais alto, com uma barba mal feita, deu um passo à frente e apontou para o fogareiro. Que cheiro é esse? Tá vendendo ou só brincando de casinha? A voz dele era debochada e os outros 2 riram baixo. Clara sentiu o sangue subir, as mãos fechando em punho. Tô começando, respondeu, o tom firme apesar do coração acelerado. O homem da barba riu mais alto. Começando com essa porcaria? Aqui na praia, quem manda somos nós. Melhor desistir antes de passar vergonha. Samuel largou o martelo e deu um passo para frente, o corpo tenso. Deixa ela em paz, não tá incomodando ninguém. O pescador virou para ele, os olhos apertados. E tu quem é o herói dela? A garoa parou de vez, mas o ar ficou pesado, como se outra tempestade estivesse vindo. Clara segurou o cabo da faca, o peito queimando de raiva. Ela não ia deixar mais ninguém pisar nela. Quer saber? Disse, dando um passo à frente. Compra ou sai daí. Não vou implorar para ninguém. O homem da barba ficou quieto por um segundo, surpreso. Depois jogou uma moeda na areia. Tá, me dá um pedaço, mas se for ruim, eu volto para rir na tua cara. Clara pegou a moeda, os dedos tremendo de nervoso, e jogou uma tira de peixe na grelha. O cheiro subiu de novo, mais forte, e os outros pescadores se aproximaram, curiosos. Era a primeira venda, o primeiro teste, e ela sabia que, se errasse agora, tudo podia desabar outra vez. O fogo do fogareiro crepitava baixo, jogando sombras na cara de Clara, enquanto ela virava a tira de peixe na grelha. O cheiro de limão e sal subia, misturado com o ar úmido da noite, e os pescadores esperavam, os olhos grudados nela. O da barba, que jogou a moeda, cruzou os braços, um sorriso torto no rosto. Vamos ver se presta, disse, a voz carregada de desafio. Clara não respondeu, mas o coração batia forte no peito. Ela pegou o peixe com os dedos ainda quente e entregou para ele o olhar firme. Prova. O homem pegou a tira, deu uma mordida e mastigou devagar, os outros 2 olhando como se fosse um julgamento. Clara segurou o fôlego, as mãos suadas, apertando o pano que usava para limpar o balcão. Então ele engoliu, limpou a boca com a manga e riu baixo. Tá bom, admito. Melhor que o peixe cru da minha mulher. Os outros riram junto, e um deles, mais magro e de pele escura, jogou outra moeda na areia. Me dá um também. Clara sentiu um calor subir pelo peito, não só do fogareiro, mas de algo maior. Pegou as moedas, grelhou mais 2 tiras e entregou, o movimento saindo quase natural. Samuel, encostado na tábua que tinha consertado, assistia tudo com um canto de boca levantado. Te falei, disse, a voz grave cortando o barulho das ondas. É assim que começa. Clara virou para ele, os olhos brilhando com a luz do fogo. Ainda não acabou, respondeu, mas havia um tom diferente na voz dela, menos cortante. Os pescadores foram embora, mastigando e falando alto, e a barraca ficou quieta de novo, só com o som do mar e o crepitar da grelha. Clara sentou no balcão, contando as 3 moedas na mão. Era pouco, mas era dela. Pela primeira vez em meses ela tinha feito algo sozinha, sem Roberto mandando ou humilhando. Samuel se aproximou, tirando o chapéu molhado e jogando no chão. Tu tem jeito para isso,
disse apontando para o fogareiro. Mas vai precisar de mais gás e talvez umas ervas para dar um gosto diferente. Clara inclinou a cabeça, olhando para ele. Tu cozinha? Samuel deu um riso curto, quase tímido. Já cozinhei. Minha mãe me ensinou. Era ela que segurava a barraca lá no norte. A menção da mãe dele fez Clara parar. Ela quis perguntar mais, mas algo na cara dele, uma sombra que passou rápido, a segurou. Em vez disso, ela pegou outro pedaço de peixe e jogou na grelha. Então me ajuda, disse quase sem pensar. Faz um tempero comigo. Samuel ergueu uma sobrancelha, surpreso, mas confirmou com um gesto de ombro. Tá bem, mas tu manda. Ele foi até a bolsa dele, jogada num canto, e tirou um saquinho de pano com cheiro forte de ervas secas. Coentro e pimenta. Vai dar um fogo nisso aí. Os dois trabalharam juntos, o silêncio quebrado só pelo barulho da faca, cortando e do peixe chiando. Samuel esmagou as ervas com os dedos, jogando na grelha. E Clara acrescentou mais limão, o suco pingando nas brasas. O cheiro subiu como uma nuvem, quente e vivo, e ela riu baixo, quase sem querer. Tá parecendo comida de verdade, disse, olhando para ele. Samuel sorriu de volta, os olhos claros pegando a luz do fogo. É comida de verdade. Só falta um nome. Clara pensou por um segundo, depois falou. Tira do mar. Simples assim. Ele inclinou a cabeça como se aprovasse. Tá bom. Tira do mar. A noite avançou, e o cansaço bateu nos ombros de Clara. Mas ela não queria parar. Samuel sentou na areia do lado de fora, as pernas esticadas, e ela se juntou a ele, o fogareiro ainda aceso atrás. O céu estava limpo agora, cheio de estrelas, e o mar parecia mais calmo, como se tivesse cansado de brigar. Por que tu ficou? Perguntou ela, a voz baixa, quase com medo da resposta. Samuel ficou quieto por um tempo, olhando para as ondas. Porque eu vi teu olhar quando aquele pescador te desafiou. Tu não abaixou a cabeça. Me lembrou alguém. Clara virou o rosto para ele, o coração pulando. Quem? Samuel respirou fundo, os dedos brincando com a areia. Minha irmã. Ela também perdeu tudo uma vez. Um marido que não prestava, uma casa que não era mais dela. Mas ela lutou igual tu. Ele fez uma pausa, os olhos encontrando os dela. Eu não pude ajudar ela na época. Talvez por isso eu fique agora. Clara sentiu um aperto no peito. Não de tristeza, mas de algo quente, algo que ela não sabia nomear. Eu não sou tua irmã, disse, mas a voz saiu mais suave do que ela queria. Samuel riu baixo, o som misturado com o barulho do mar. Não, não é. Tu é mais teimosa. Clara deu um tapa leve no braço dele, rindo junto, e por um instante o peso do dia sumiu. Eles ficaram ali, lado a lado, o calor do fogareiro nas costas e o frio da areia nos pés. Ela olhou para ele, o jeito que a luz das estrelas batia no rosto dele, e sentiu um calor subir pelo pescoço. Não era só gratidão, era mais. Tu já perdeu alguém assim? Perguntou quase sem querer. Ele virou para ela, os olhos mais fundos agora. Já. Uma mulher que eu amei. Ela foi embora com outro, levou metade da minha vida. Mas eu levantei. Clara engoliu em seco, o coração batendo mais rápido. E tu acredita em recomeçar? Samuel sorriu, pequeno, mas verdadeiro. Tô aqui, não tô? Ela respondeu com um gesto de cabeça, o olhar preso no dele por tempo demais. O silêncio voltou, mas era diferente, carregado de algo que nenhum dos dois dizia. Clara levantou, limpando a areia das mãos. Vem, vamos fazer mais tira do mar. Amanhã eu vendo tudo. Samuel se levantou também, pegando o chapéu. Tá mandado. Eles voltaram para a barraca, os ombros quase se tocando enquanto trabalhavam. O cheiro das ervas enchia o ar, e Clara sentia ele ali, tão perto, o calor dele misturado com o da grelha. Quando os dedos dele se roçaram ao pegar o mesmo pedaço de peixe, ela não puxou a mão rápido como deveria. Ele também não. Amanheceu com os dois ainda na barraca, uma pilha de tira do mar pronta e o sol nascendo no horizonte. Clara olhou para ele, exausta mas viva, e disse, obrigada. Samuel inclinou o chapéu, os olhos brilhando. Não me agradece. Só me chama quando precisar. Mas os dois sabiam que ele não ia embora tão cedo. O sol subia devagar no céu, pintando a praia de dourado, enquanto Clara arrumava as tiras de peixe no balcão da barraca. O cheiro de coentro, limão e pimenta dançava no ar,
misturado com o sal do mar, e ela sentia o estômago roncar de nervoso e fome. Samuel estava ao lado, consertando uma tábua solta com o martelo, o chapéu jogado para trás na cabeça. "Tá bonito isso aí", disse ele apontando para as tiras grelhadas com um brilho de aprovação nos olhos. Clara respondeu com um sorriso pequeno, mas o coração batia rápido. Era o primeiro dia de verdade, o dia de mostrar que ela podia mais que sobreviver. Os primeiros a chegar foram os pescadores da noite passada. O da barba, que agora ela sabia que se chamava Zeca, parou na frente da barraca com os braços cruzados. "Tô aqui para ver se ontem foi sorte", disse, jogando 2 moedas no balcão. Clara pegou o dinheiro, as mãos firmes apesar do frio na barriga, e entregou uma tira do mar. Zeca mordeu, mastigou devagar e fez um barulho com a boca. "Tá melhor que ontem. O que tu botou nisso?" Ela trocou um olhar rápido com Samuel, que disfarçou um sorriso. "Segredo meu", respondeu, o tom leve, mas seguro. A notícia correu rápido. O cheiro atraía gente como mariposa para a luz. Um grupo de turistas, com chapéus coloridos e câmeras penduradas, parou para perguntar o preço. 2 moedas a tira, disse Clara, a voz ganhando força a cada venda. Eles compraram 5, rindo e tirando fotos enquanto comiam. Uma mulher de vestido florido até pediu para tirar uma com ela, dizendo: "Você é a alma dessa praia." Clara riu, meio sem jeito, mas o elogio aqueceu o peito. Samuel, que limpava o fogareiro, murmurou: "Tão te chamando de rainha já." Ela deu um tapa no ombro dele, mas não negou. O dia voou. As moedas tilintavam no bolso do avental que ela improvisou com um pano velho, e a pilha de peixes diminuía rápido. Samuel foi até o mar buscar mais com uma rede que Zeca emprestou, voltando com os cabelos molhados e o sorriso torto. "Teu estoque tá acabando", disse, jogando os peixes no balcão. Clara olhou para ele, o suor pingando da testa, e sentiu um calor que não era só do sol. "Então ajuda a limpar", respondeu, jogando a faca para ele. Ele pegou no ar, rindo, e os dois cortaram lado a lado, os braços se roçando de vez em quando. Cada toque era um choque pequeno, mas ela não recuava, e ele também não. Quando o sol baixou, a barraca estava cercada. Crianças corriam para pedir tiras, pescadores faziam fila, e até o dono de um barquinho parou para comprar. Clara grelhava sem parar, o fogo do fogareiro lambendo as tiras, enquanto Samuel corria para buscar água e limão. "Tu já viu isso?" perguntou ela quase sem fôlego, apontando para a multidão. Samuel parou, limpando as mãos na camisa, e olhou para ela com algo novo nos olhos. "Eu disse que tu tinha jeito, mas isso é teu, Clara." Ela virou para ele, o rosto corado do calor e da correria, e por um segundo o barulho da praia sumiu. Era só ele ali, com aquele olhar que fazia o peito dela apertar. Mas o momento quebrou com um grito. "Ei, moça do peixe!" Uma voz grossa cortou o ar, e Clara virou para ver um homem baixo e careca, de camisa aberta, marchando até a barraca. Ele parou na frente, as mãos na cintura, o rosto vermelho de sol ou raiva. "Quem tu pensa que é roubando meu freguês?" Clara franziu a testa, confusa. "Que?" O homem apontou para um canto da praia, onde uma barraca de frituras balançava com o vento. "Eu vendo peixe frito há 10 anos aqui. Agora todo mundo só fala da tua tira do mar. Isso não vai ficar assim." Samuel deu um passo à frente, o corpo tenso. "Ela tá trabalhando igual tu. Ninguém roubou nada." O homem, que disse se chamar Newton, riu com desprezo. "Trabalhando? Ela apareceu ontem com essa porcaria de barraca e acha que manda na praia? Vou te botar para correr, menina." Clara sentiu o sangue ferver, as mãos cerrando em punho. "Corre tu", disse, a voz firme como pedra. "Eu não vim para brigar, mas também não vou sair." Newton estreitou os olhos, cuspindo na areia. "A gente vê quem aguenta mais." Ele virou as costas e foi embora, a multidão abrindo caminho. Clara respirou fundo, o peito subindo e descendo rápido. Samuel pôs a mão no ombro dela, leve mas firme. "Ele tá com medo de perder. Tu tá ganhando, Clara." Ela virou para ele, o toque dele quente na pele, e respondeu com a cabeça, sem tirar os olhos dos dele. "Então vamos fazer mais. Que ele venha." Samuel sorriu, os dedos apertando de leve antes de soltar, e voltou para o fogareiro. A noite caiu, e a barraca ficou iluminada só pelo fogo e uma lanterna que Samuel achou na bolsa. O movimento diminuiu, mas o bolso de Clara estava pesado de moedas.
Ela sentou na areia, exausta, e Samuel se jogou ao lado, o chapéu caindo na cara. Dia brabo, hein? Disse ele, a voz rouca de cansaço. Clara riu, inclinando a cabeça para trás. Brabo, mas meu... Ele tirou o chapéu, olhando para ela com um brilho que não escondia mais nada. Teu mesmo. O silêncio caiu, mas o ar estava pesado de algo que os dois sentiam. Clara mexeu na areia com os dedos, o coração batendo mais rápido. Samuel, tu já pensou em ficar de vez com alguém? Perguntou, quase sussurrando. Ele virou o rosto, os olhos dela refletidos nos dele. Já, mas só se for com alguém que me faça querer ficar. Ela engoliu em seco, o peito apertado. E eu te faço. Samuel ficou quieto por um segundo, depois se aproximou, o rosto tão perto que ela sentiu o calor da respiração dele. Tu tá começando a fazer. Antes que ela pudesse responder, ele pegou a mão dela, os dedos calejados entrelaçando os dela na areia. Clara não puxou. Deixou a mão ali, o coração disparado. Então fica, disse, a voz tremendo, mas segura. Samuel sorriu, apertando a mão dela de leve. Tô ficando. Eles ficaram assim, as mãos unidas, o mar cantando ao fundo, enquanto o fogo da barraca jogava sombras nos dois. O sol nascia vermelho na praia, tingindo o mar de fogo, enquanto Clara limpava o balcão da barraca com um pano úmido. O cheiro de tira do mar ainda pairava no ar, misturado com o sal e o calor do fogareiro que nunca parava. Samuel estava ao lado, cortando peixes com a faca que ela tinha afiado na pedra, os braços bronzeados brilhando de suor. Desde a noite passada, quando as mãos dele se encontraram na areia, algo tinha mudado. Cada olhar, cada roçar de ombros, parecia carregar um peso que os dois sentiam, mas não nomeavam. Clara jogava limão nas tiras, o suco pingando nos dedos, e Samuel ria baixo. Tu vai acabar virando limão de tanto que usa isso, disse, o tom leve, mas os olhos presos nos dela. Ela riu jogando uma casca de limão nele, que caiu no peito dele e rolou para a areia. Melhor que teu coentro seco, retrucou, dando um passo para perto sem nem perceber. Samuel largou a faca, limpando as mãos na camisa, e se aproximou também, o espaço entre eles sumindo. Meu coentro é o que está fazendo esse povo voltar, disse, a voz mais baixa agora, quase um sussurro. Clara inclinou a cabeça, o coração batendo tão alto que ela jurava que ele ouvia. Então é por tua causa que eu tô ficando rica? Samuel sorriu, o rosto tão perto que ela viu as linhas finas nos cantos dos olhos dele. Não, é por tua causa que eu tô ficando aqui. O ar parou. Clara sentiu o calor dele, o cheiro de mar e ervas que vinha da pele dele, e antes que pudesse pensar, levantou a mão e tocou o rosto dele, os dedos tremendo de leve. Samuel fechou os olhos por um segundo, como se o toque doesse de tão bom, e então segurou a mão dela, puxando-a para si. Clara, murmurou, o nome dela saindo como um pedido. Ela não esperou mais. Subiu na ponta dos pés e beijou ele, os lábios quentes e salgados encontrando os dele com uma fome que ela nem sabia que tinha. Samuel respondeu na hora, as mãos subindo para as costas dela, apertando o vestido molhado de suor enquanto o beijo ficava mais fundo, mais urgente. O mundo sumiu. O barulho das ondas, o crepitar do fogareiro, tudo virou silêncio contra o som dos dois, respirando juntos. Quando se afastaram ofegantes, Clara riu baixo, o rosto vermelho. Eu não planejei isso, disse, ainda com a mão no peito dele. Samuel puxou ela de volta, beijando a testa dela com uma ternura que contrastava com o fogo de antes. Eu planejei desde que te vi na chuva, confessou a voz rouca. Ela olhou para ele, os olhos brilhando, e sentiu o peito explodir. Então por que demorou tanto? Samuel riu, segurando o rosto dela com as duas mãos. Porque eu queria ter certeza que tu me queria também. Tô te querendo agora, disse ela, puxando ele para outro beijo mais lento, mais cheio de promessas. Eles só pararam quando um grito cortou o ar. Ei, casal, tira do mar hoje ou não? Era Zeca, o pescador, parado na frente da barraca, com um sorriso debochado. Clara se afastou rindo, e Samuel jogou uma casca de peixe nele. Calma, homem, já vai, gritou, mas os olhos não saíam dela. O dia correu como um vendaval. A barraca lotou de novo, o cheiro das tiras chamando mais gente que nunca. Turistas pediam para tirar foto,
Pescadores faziam fila e até uma família inteira parou para comprar um balde cheio. Clara grelhava sem parar, o avental pesado de moedas, enquanto Samuel corria entre limpar peixes e buscar lenha. Mas agora era diferente. Entre cada pedido, os olhares dele se cruzavam, quentes e cheios de algo que não precisava de palavras. Ele roçava a mão na cintura dela ao passar. Ela encostava o ombro nele ao pegar a faca, e cada toque era uma faísca que não apagava. No fim da tarde, Newton apareceu de novo, o careca da fritura, com o rosto ainda mais vermelho. "Tá achando que vai me derrubar, é?" gritou, apontando para a barraca lotada. Clara largou a grelha, o fogo subindo nos olhos. "Eu não quero derrubar ninguém, só tô vivendo." Newton cuspiu na areia, os punhos cerrados. "Tu vai ver, menina, isso aqui não é teu lugar." Ele virou as costas, mas Samuel deu um passo à frente, a voz firme. "É o lugar dela, sim, e tu vai ter que aceitar." Newton parou, olhou para trás com raiva, mas não disse mais nada. Foi embora pisando duro, e Clara sentiu o braço de Samuel roçar o dela, um apoio quieto que valia mais que palavras. A noite caiu, e a barraca ficou vazia, só com o fogo baixo e o som do mar. Clara sentou na areia, as pernas doendo, e Samuel se jogou ao lado, puxando ela para perto. Ela deitou a cabeça no ombro dele, o cheiro dele misturado com o da praia, e fechou os olhos. "Tu acha que a gente aguenta isso tudo?" perguntou, a voz cansada, mas feliz. Samuel passou o braço por cima dela, apertando de leve. "A gente aguenta o que vier, juntos." Ela levantou o rosto, os lábios encontrando os dele de novo, e o beijo foi mais doce, mais seguro, como se selasse algo que nenhum dos dois podia mais negar. "Eu te amo", disse ela, as palavras saindo sem aviso, simples e verdadeiras. Samuel parou, os olhos arregalados por um segundo, depois sorriu como se o mundo fosse dele. "Eu te amo desde o primeiro martelo que bati aqui", respondeu, puxando ela para o peito dele. Eles ficaram assim, abraçados na areia, o fogo da barraca jogando sombras nos dois enquanto a noite engolia a praia. A manhã explodia na praia com um sol que parecia dançar nas ondas, e Clara corria de um lado para o outro na barraca, o avental sujo de limão e coentro. O sucesso das tiras do mar tinha virado uma febre. Pescadores faziam fila antes do amanhecer, turistas enchiam a areia com mochilas e sorrisos, e até o dono de um mercadinho da estrada parava todo dia para comprar. O bolso dela tilintava com moedas, mas a barraca, mesmo consertada por Samuel, gemia com o vento. As tábuas rangiam, o telhado de lona tremia, e o espaço mal dava para tanta gente. "A gente precisa de mais", disse Clara, parando para respirar, os olhos brilhando de cansaço e sonho. Samuel, que limpava peixes com a faca voando nas mãos, levantou o rosto. "Mais o quê? Peixe?" Ela riu, jogando uma casca nele. "Não, besta. Mais lugar. Isso aqui tá pequeno." Ele parou, inclinando a cabeça como se visse o futuro nos olhos dela. "Tu quer crescer mesmo, hein?" Clara confirmou com um gesto firme, o coração batendo rápido. "Quero um restaurante, de verdade. Mesas, cadeiras, um teto que não vaze." Samuel largou a faca, os olhos claros pegando a luz do sol. "Então vamos fazer." Os dias viraram uma correria louca. Clara juntou cada moeda que ganhou, guardando num pote de vidro que escondia debaixo do balcão. Samuel trouxe madeira velha de um barco abandonado na praia, pregando tábuas novas com um martelo que nunca largava. Zeca, o pescador da barba, apareceu um dia com uma rede cheia e um sorriso torto. "Toma, é para ajudar. Tu tá botando fogo nessa praia." Clara agradeceu, os olhos molhados, e jogou os peixes no balcão. Até a mulher do camarão, Dona Neuza, veio com um balde de ervas frescas. "Faz teu nome crescer, menina", disse, apertando a mão dela. A barraca virou um canteiro de obras. Samuel subia nas tábuas, o suor pingando do chapéu, enquanto Clara pintava as paredes com uma tinta azul que achou barata no mercadinho. Eles riam entre os pregos e as pinceladas, os ombros se tocando, os beijos roubados quando ninguém via. Uma noite, com o céu cheio de estrelas, ele puxou ela para dançar na areia, os pés descalços marcando o chão. "Teu restaurante vai ser o mais bonito da praia", sussurrou no ouvido dela, o braço firme na cintura. Clara riu, o rosto encostado no peito dele.
Nosso restaurante, Samuel. Tu tá nisso comigo. Semanas depois, o dia chegou. A barraca não existia mais. No lugar, um restaurante simples, mas firme, com paredes azuis, um telhado de palha que Samuel reforçou e 10 mesas de madeira que ele mesmo fez. Na frente, uma placa torta, pintada à mão por Clara. Tira do mar, comida da alma. O fogareiro virou uma chapa grande. O balcão agora tinha bancos e o cheiro das tiras grelhadas subia como um chamado. Clara parou na porta, o vestido novo que comprou com as economias tremendo no vento, e sentiu o peito explodir. A gente conseguiu, disse a voz embargada. Samuel, ao lado, passou o braço por cima dela, beijando o topo da cabeça. Tu conseguiu. Eu só segui. O primeiro dia foi um caos lindo. A praia lotou, o barulho das ondas misturado com risadas e pedidos. Zeca trouxe amigos, Dona Neuza chamou as filhas e os turistas tiravam fotos sem parar. Clara corria entre a chapa e as mesas, o avental voando, enquanto Samuel servia pratos com um sorriso que não saía do rosto. Mais uma tira do mar para a mesa 3, gritava ela, e ele respondia com um tá vindo, chefe, que fazia os dois rirem. O dinheiro entrava como água, as moedas virando notas, e Clara guardava tudo no pote, que agora ficava trancado num caixote. Mas nem tudo era festa. Newton, o careca das frituras, apareceu no fim da tarde, os olhos queimando de raiva. Tá achando que virou dona da praia, é? Gritou, apontando para o restaurante lotado. Clara largou a chapa, limpando as mãos no avental. Eu não sou dona de nada, só trabalho. Newton deu um passo à frente, o dedo quase no rosto dela. Tu tá roubando meu povo. Isso não fica assim. Samuel surgiu do lado, o corpo tenso como uma corda esticada. Sai daí, homem. Ela não te deve nada. Newton riu, cuspindo na areia. Vocês dois vão se arrepender. Ele virou as costas e sumiu na multidão, mas Clara sentiu um frio na espinha. A noite caiu e o restaurante brilhou sob a luz de lampiões que Samuel pendurou. O movimento acalmou e Clara sentou numa das mesas, as pernas moles de cansaço. Samuel se jogou ao lado, puxando ela para perto. Teu sonho tá vivo, disse, a voz rouca de emoção. Ela deitou a cabeça no ombro dele, o cheiro de mar e madeira vindo dele como um abraço. Nosso sonho, corrigiu, os dedos entrelaçando os dele. Ele beijou ela, lento e quente, e o mundo ficou pequeno, só os dois ali. Mas então, um barulho veio da praia, um estalo seco, como madeira quebrando. Clara levantou rápido, o coração disparado. Que foi isso? Samuel pegou a lanterna, os olhos apertados. Fica aqui. Ele correu para fora e ela foi atrás, o vento frio batendo no rosto. Na lateral do restaurante, uma das tábuas novas estava rachada, um pedaço de ferro jogado na areia. Newton, murmurou Samuel, a voz dura. Clara segurou o braço dele, o medo misturado com raiva. Ele não vai me parar, disse, os dentes cerrados. Samuel virou para ela, o olhar feroz. Nem ele, nem ninguém. Isso aqui é nosso. Eles voltaram para dentro, os braços um no outro, o restaurante brilhando como um farol na noite. Clara sabia que a briga com Newton estava só começando, mas com Samuel ao lado, ela sentia que podia enfrentar qualquer coisa. O sol queimava o céu da tarde, enquanto o tira do mar brilhava na praia, as paredes azuis refletindo a luz como um pedaço do mar em terra. Clara corria entre as mesas, o avental sujo de tempero, servindo pratos cheios de tira do mar que saíam mais rápido que ela conseguia grelhar. Samuel carregava baldes de peixe fresco, o chapéu torto na cabeça, e os dois trocavam sorrisos entre a correria. O restaurante tinha virado o coração da praia. Pescadores batiam papo nas mesas, turistas enchiam o ar com risadas, e até crianças corriam ao redor pedindo mais uma tira. Mas Clara queria mais. A gente precisa de vida aqui, disse uma noite deitada na areia com Samuel, os dedos dele brincando com os cabelos dela. Que vida? Perguntou ele, a voz rouca de sono. Ela virou para ele, os olhos brilhando sob as estrelas. Música. Algo que faça o povo dançar, ficar até tarde. Quero que falem do tira do mar na cidade inteira. Samuel riu baixo, puxando ela para perto. Tu nunca para, hein? Tá bem. Música seja. No dia seguinte ele saiu cedo, voltando ao pôr do sol com um violão surrado nas costas e um amigo magro de cabelo cacheado atrás. Esse é o Tico, disse,
apontando para o cara. Ele toca como ninguém. A noite caiu e o Tira do Mar ganhou um novo som. Tico dedilhava o violão, as cordas cantando uma mistura de forró e samba que fazia o chão tremer. Clara improvisou um palco com caixotes velhos e Samuel pendurou mais lampiões, o restaurante brilhando como um farol. O povo chegou rápido. Zeca trouxe uma pandeirola, batendo o ritmo com os pescadores, enquanto Dona Neuza puxava as filhas para dançar na areia. Turistas batiam palma, alguns arriscando passos tortos, e o cheiro das tiras se misturava com o suor e a alegria. Clara servia pratos, o vestido rodando enquanto corria, e Samuel parava para dançar com ela entre as mesas, as mãos na cintura dela como se o mundo fosse só deles. A notícia voou. Em dias, o Tira do Mar virou o point da cidade. Carros lotavam a estrada de terra, motos buzinavam, e gente de bairros distantes vinha para ver o restaurante da praia que não dorme. Clara contratou uma ajudante, a jovem Lurdinha, para grelhar enquanto ela corria com os pedidos. Tico trouxe mais músicos, um sanfoneiro chamado Beto e uma moça de voz rouca, a Jô, que cantava como se o mar falasse por ela. A música ao vivo virou regra, e o restaurante pulsava até meia-noite, as mesas cheias, a areia marcada de pés dançando. Uma noite com o lugar lotado, Clara subiu no palco de caixotes, o coração batendo forte. "Valeu, gente!" gritou, a voz cortando o som da sanfona. "Isso aqui é para vocês, que fazem o Tira do Mar viver." O povo aplaudiu, assobiou, e Samuel puxou ela para baixo, beijando ela na frente de todos. "Minha rainha da praia", sussurrou no ouvido dela, e Clara riu, o rosto quente de amor e orgulho. Eles dançaram ali, o corpo dela colado no dele, o ritmo do forró guiando os passos, enquanto a multidão cantava junto. Mas nem tudo era só festa. Newton apareceu numa dessas noites, o rosto vermelho de raiva, parado na beira da multidão. "Tá virando circo isso aqui", gritou apontando para o palco. Clara largou o prato que segurava, indo até ele com o fogo nos olhos. "É meu circo, Newton. Se não gosta, vá embora." Ele riu com desprezo, os punhos cerrados. "Tu acha que manda na praia, mas eu vou te derrubar. Isso não é teu." Samuel surgiu do lado, a mão no ombro dela, o olhar duro. "É nosso sim, e tu não vai tocar nisso." Newton cuspiu na areia, mas o barulho da música abafou a resposta dele. Ele sumiu na escuridão, mas Clara sabia que a briga não tinha acabado. A fama cresceu mais. Um jornaleco da cidade publicou uma foto do Tira do Mar, chamando de "o point que botou a praia no mapa." Turistas de cidades vizinhas vinham em ônibus, trazendo câmeras e dinheiro. Clara comprou mesas novas, pintou as paredes de novo, e Samuel fez um deck de madeira para quem quisesse dançar do lado de fora. O restaurante brilhava, o som ecoava, e o nome dela corria na boca do povo. "A Clara da Tira do Mar", diziam como se ela fosse uma lenda. Numa noite quente, com o lugar explodindo de gente, Samuel puxou ela para trás da chapa, o suor pingando dos dois. "Olha o que tu fez", disse apontando para a multidão dançando sob os lampiões. Clara sorriu, os olhos molhados. "O que a gente fez?" Ele pegou o rosto dela com as mãos, beijando ela com uma força que tirou o ar dela. "Eu te amo, mulher", disse, a voz rouca de emoção. Ela respondeu no peito dele, os braços ao redor do pescoço dele. "Eu te amo mais." Eles voltaram para o trabalho, o calor dos dois misturado com o da chapa, mas o amor ali era mais forte que tudo. Quando a música parou, já de madrugada, Clara sentou na areia, exausta, mas cheia. Samuel deitou ao lado, o violão de Tico ainda ecoando na cabeça deles. "Isso aqui é grandioso, né?" perguntou ela, a voz suave. Ele entrelaçou os dedos nos dela, olhando para o céu. "É só o começo, Clara, tu vai ver." E ela acreditou porque com ele tudo parecia possível. O Tira do Mar brilhava como nunca na noite quente, os lampiões balançando com o vento e a sanfona de Beto enchendo o ar de vida. Clara dançava entre as mesas, o vestido rodando enquanto servia pratos, o sorriso largo no rosto. Samuel carregava uma bandeja cheia, os olhos dela cruzando com os dele a cada passo. O amor ali tão claro que o povo até brincava. "Olha o casal da praia aí." A multidão cantava com Jô, a voz rouca dela misturada com o barulho do mar, e o deck novo rangia sob os pés dançando.
Era o auge, o sonho de Clara pulsando em cada canto do restaurante. Mas a festa parou com um estrondo. Um grito cortou o som da música e o violão de Tico morreu no ar. Clara virou rápido, o coração pulando, e viu fumaça subindo do fundo do restaurante, perto da chapa. "Fogo!" gritou alguém, e o pânico explodiu. Gente corria, mesas tombavam, e o cheiro de madeira queimando subiu como uma nuvem preta. Samuel largou a bandeja, pegando o balde d'água que usavam para os peixes. "Clara, fica aí!" berrou, correndo para o fogo. Mas ela não ficou. Pegou outro balde e foi atrás, o calor batendo no rosto dela, enquanto jogava água nas chamas. O fogo lambia as tábuas da parede traseira, o lugar onde guardavam lenha e óleo. Zeca e outros pescadores vieram ajudar, jogando areia e água, enquanto Tico puxava Lurdinha para fora. "Sai daí, Clara!" gritou Samuel, o rosto sujo de fuligem, mas ela não parou, apagando as chamas com as mãos tremendo. Minutos depois, o fogo morreu, deixando um buraco preto na parede e o chão coberto de cinzas. A multidão ficou quieta. O silêncio pesado. Só o mar cantando ao fundo. Clara caiu sentada, o peito ardendo de fumaça e raiva. "Como isso aconteceu?" perguntou a voz rouca. Samuel agachou ao lado, os olhos escuros de preocupação. "Não foi acidente", disse, apontando para um pano sujo de óleo jogado perto da parede. "Alguém botou isso aqui." Clara sentiu o sangue gelar. "Newton", murmurou, os punhos cerrados. Samuel confirmou com a cabeça, a mandíbula apertada. "Ele quer te parar." Zeca, que ouvia tudo, cuspiu na areia. "Aquele desgraçado, eu sabia que ele ia tentar algo." Clara levantou, o corpo tremendo, mas o olhar duro. "Ele não vai me derrubar, não agora." A noite acabou cedo, o povo indo embora com cara de susto. Clara e Samuel ficaram limpando o estrago, o cheiro de queimado grudado nas roupas. Ele puxou ela para perto, o braço forte ao redor dela. "A gente conserta isso", disse, beijando a testa dela. Ela encostou o rosto no peito dele, o coração ainda disparado. "Eu sei, mas eu quero ele fora da minha praia." Samuel apertou ela mais forte, a voz baixa. "Então a gente dá um jeito." No dia seguinte, o tira do mar abriu de novo, as mesas cheias apesar do buraco na parede. Clara grelhava com o dobro de força, o avental sujo de cinzas, enquanto Samuel consertava as tábuas com Zeca. O povo voltou, mais por apoio que por fome, e a música de Tico soou como um grito de resistência. Mas o clima mudou quando um carro barulhento parou na estrada. 2 homens desceram de terno barato e cara séria, indo direto para Clara. "Você é a dona?" perguntou o mais alto, um papel na mão. Ela confirmou, o estômago apertando. "Sou." Ele entregou o papel, o olhar frio. "Notificação? Alguém denunciou que teu restaurante está irregular. Sem licença, sem alvará. Tem 7 dias para resolver ou a gente fecha." Clara pegou o papel, as mãos tremendo, e leu as linhas tortas. "Quem denunciou?" perguntou, mas já sabia a resposta. O homem deu de ombros. "Anônimo." "Mas é sério. Arruma ou perde tudo." Eles foram embora, o carro sumindo na poeira, e Clara ficou parada, o papel amassando na mão. Samuel largou o martelo correndo para ela. "Que foi isso?" perguntou, pegando o papel. Ele leu rápido, o rosto fechando de raiva. "Newton, só pode ser ele." Clara respirou fundo, os olhos queimando. "Ele tá jogando sujo agora." Zeca, que ouvia tudo, bateu o punho na mesa. "A gente pega ele, Clara, não deixa isso quieto." Mas ela balançou a cabeça, a mente girando. "Não. A gente resolve do meu jeito, legal, ele não vai me vencer assim." Os dias viraram uma guerra. Clara correu para a cidade enfrentando filas na prefeitura, papéis velhos e caras feias. Samuel ficou no restaurante segurando as pontas com Lurdinha, enquanto ela brigava por um alvará que nunca tinha precisado antes. "Isso aqui é meu", disse para o funcionário careca atrás do balcão, jogando o pote de notas na mesa. Ele riu, mas pegou o dinheiro, carimbando o papel com um suspiro. Clara voltou para a praia com o alvará na mão, exausta mas vitoriosa, e Samuel a recebeu com um abraço que tirou o chão dela. "Tu é braba", disse, beijando ela com força. Ela riu no peito dele, o peso aliviando um pouco. "Tu me ajuda a ser." Na noite seguinte, o tira do mar lotou de novo, a música mais alta, o povo dançando como se o fogo nunca tivesse acontecido. Clara subiu no palco, o alvará erguido.
Ninguém tira isso da gente, gritou, e a multidão explodiu em aplausos. Samuel puxou ela para dançar, os corpos colados, o amor deles brilhando mais que os lampiões. Mas no canto da praia, Newton assistia, os olhos escuros como a noite, o ódio crescendo em silêncio. A noite caía quente e abafada na praia, o tira do mar lotado como sempre, a sanfona de Beto chorando no ar enquanto Jô cantava com a alma. Clara corria entre as mesas, o avental pesado de suor, o sorriso firme, apesar do cansaço. Samuel servia pratos ao lado, os olhares dele se cruzando com aquele fogo que nunca apagava. O restaurante era um sucesso maior que nunca, o nome ecoando até nas cidades vizinhas, mas o peso de Newton ainda rondava como uma sombra. Desde o incêndio e a notificação, ele não aparecia, mas Clara sentia ele ali, esperando para atacar. O golpe veio rápido. No meio da noite, com o deck cheio de gente dançando, um barulho de motor cortou o som da música. 3 motos pararam na estrada, os faróis cegando a multidão. Clara largou a bandeja, o coração pulando, e Samuel correu para o lado dela, a mão já no ombro dela. 3 homens desceram, de jaqueta preta e cara fechada, o líder com uma cicatriz no queixo, segurando um taco de madeira. "Quem manda aqui?" gritou, a voz grossa ecoando na areia. Clara deu um passo à frente, o peito apertado, mas os olhos duros. "Eu. Qual o problema?" O homem riu, batendo o taco na palma da mão. "Teu restaurante está incomodando quem não deve. A gente veio avisar, ou tu fecha ou a gente quebra tudo." A multidão ficou quieta, o medo subindo no ar como fumaça. Zeca deu um passo para frente, a panderola caindo na areia. "Vocês não mandam aqui", gritou, mas o homem da cicatriz levantou o taco e Zeca parou. Samuel apertou o ombro de Clara, a voz baixa. "Newton mandou eles." "Certeza." Ela confirmou com a cabeça, o sangue fervendo. "Ele não vai ganhar." Antes que pudesse responder, o homem da cicatriz avançou, o taco voando contra uma mesa. A madeira estalou, pratos caíram, e o povo gritou, correndo para trás. Clara pegou uma faca do balcão, não para usar, mas para mostrar que não ia correr. "Para com isso!" berrou a voz cortando o caos. O homem parou, rindo com desprezo. "Tu acha que me assusta, mulher?" Samuel deu um passo à frente, o corpo tenso como uma corda. "Então tenta comigo." Os outros 2 avançaram. Mas então um grito veio da multidão. "Chega!" Era Dona Neuza, a mulher do camarão, com um facão de cozinha na mão, as filhas atrás dela com vassouras. Zeca pegou uma rede, os pescadores se juntaram e até Tico levantou o violão como arma. O homem da cicatriz hesitou, os olhos correndo pela multidão que fechava o cerco. "Vocês estão loucos?" disse, mas a voz já tremia. Clara deu outro passo, a faca firme. "Isso aqui é nosso. Sai da minha praia." O povo gritou junto, avançando, e os 3 recuaram, subindo nas motos e sumindo na estrada. O ronco engolido pela noite. O silêncio caiu, pesado, até Jô soltar um "Viva!" que explodiu em aplausos. Clara largou a faca, as pernas moles, e Samuel puxou ela para um abraço tão forte que ela sentiu os ossos rangerem. "Tu é braba demais", disse, beijando ela com desespero e alívio. Ela riu no peito dele, as lágrimas escorrendo. "A gente é brabo." O povo voltou para o restaurante, a música recomeçando mais alta como um grito de vitória. Mas Clara sabia que Newton não ia parar. Dias depois, a reviravolta veio. Um carro chique parou na praia, um homem de terno branco descendo com uma maleta. "Clara, do Tira do Mar?" perguntou, o sotaque carregado de cidade grande. Ela confirmou desconfiada, enquanto Samuel ficava ao lado, os braços cruzados. "Sou Geraldo, dono de um hotel em Aracaju. Ouvi falar de vocês. Quero comprar tua receita, botar Tira do Mar no meu cardápio. Pago bem." Clara piscou, o cérebro girando. "Quanto?" Geraldo abriu a maleta, mostrando maços de notas. 50.000. E um contrato para fornecer peixe para o hotel. Ela olhou para Samuel, os olhos arregalados. Ele inclinou a cabeça, um sorriso nascendo. "É teu sonho, Clara. Decide." Ela respirou fundo, o coração disparado. "Não vendo a receita, mas forneço o peixe, e o Tira do Mar fica meu." Geraldo riu, estendendo a mão. "Feito." Eles apertaram, e Clara sentiu o chão mudar debaixo dela. 50.000 era mais que ela sonhava. Dinheiro para crescer,
para enfrentar Newton de igual para igual. Naquela noite, o restaurante lotou de novo, a música mais viva que nunca. Clara subiu no palco, o vestido novo brilhando sob os lampiões. "Isso aqui é de vocês", gritou, erguendo o contrato. "Ninguém nos para." O povo aplaudiu, dançando até o chão tremer. Samuel puxou ela para a areia, os dois rodando no ritmo do forró. O amor deles queimando mais que o fogo da chapa. "Tu virou rainha mesmo", disse ele, a boca no ouvido dela. Ela riu, os braços no pescoço dele. "E tu é meu rei." Mas enquanto dançavam, Clara sentiu um enjoo subir, o estômago revirando. "Que foi?" perguntou Samuel, parando. Ela balançou a cabeça, o rosto pálido. "Nada, só cansaço." Mas no fundo, ela sabia que era mais. Algo novo, algo que mudaria tudo. O sol ardia no céu da tarde. O tira-do-mar brilhando na praia como um farol de sucesso. Clara limpava uma mesa, o avental esticado na barriga que crescia devagar, o cheiro de tira-do-mar dançando no ar. Samuel consertava o deck, o martelo cantando nas mãos dele. Os olhares dos dois se cruzando com um amor que só aumentava. O restaurante era um império agora. Turistas lotavam as mesas. A música de Tico e Jô ecoava a noite adentro. E o nome de Clara corria por toda a cidade como a rainha da praia. Mas naquele dia, algo no corpo dela dizia que o futuro estava mais perto. Os enjoos, o peso doce, a certeza de um filho vindo. Ela parou para respirar, a mão na barriga, quando Samuel correu para perto. "Tá bem?" perguntou, o rosto suado de preocupação. Clara sorriu, puxando ele para trás da chapa. "Tô grávida, Samuel", disse, a voz tremendo de alegria. Ele arregalou os olhos, depois caiu na risada, pegando ela nos braços e girando na areia. "Um filho nosso?" gritou, beijando ela com força. Ela riu, as lágrimas escorrendo. "Nosso!" Ele caiu de joelhos, as mãos na barriga dela e murmurou, "Meu pequeno rei." Clara bagunçou o cabelo dele, o peito explodindo. "Ou rainha." A notícia virou festa. Dona Neuza trouxe um pano bordado, Zeca bateu nas costas de Samuel e Tico compôs uma música na hora. "O fruto do mar vem aí." O tira-do-mar pulsava com vida, a multidão dançando sob os lampiões. Mas o dia ainda guardava uma surpresa. Um vulto magro apareceu na beira do deck, o chapéu surrado na mão, o rosto queimado de sol e tempo. Clara parou, o prato tremendo na mão, o coração pulando ao reconhecer aqueles olhos. "Roberto", sussurrou, a voz cortada por memórias que ela tinha enterrado. Samuel levantou rápido, o corpo tenso ao lado dela. "Que ele quer aqui?" perguntou, a voz dura. Roberto deu um passo à frente, os pés arrastando na areia, o olhar baixo. "Clara, eu vim te ver", disse, a voz rouca e fraca. O restaurante ficou quieto, o povo parando para olhar, o ar pesado como antes de uma tempestade. Ela cruzou os braços, a barriga à mostra, o fogo nos olhos. "Pra quê? Tu me largou com nada." Ele caiu de joelhos, as mãos juntas, o chapéu rolando na areia. "Eu errei, Clara. Errei feio. Anos depois ouvi falar de ti e do tira-do-mar, da rainha da praia. Vim pedir perdão." As lágrimas escorriam pelo rosto dele, magro e marcado, um homem quebrado pelo tempo. "Eu vi teu restaurante da estrada cheio brilhando e eu sem nada. Tô pedindo um emprego, uma chance, por favor." A multidão murmurou, alguns com pena, outros com raiva. Clara sentiu o sangue ferver, as palavras dele cortando como faca. "Tu me jogou fora, Roberto. Me deixou com uma barraca podre e disse que eu não valia nada. E agora quer o que eu construí?" Samuel pôs a mão no ombro dela, o apoio quente e firme. "Fala o que tu quer, Clara. Ele não merece nada." Ela respirou fundo, o passado e o presente brigando dentro dela. Olhou para a barriga, para o restaurante, para o homem que a amava ao lado e viu o quanto tinha subido. "Levanta", disse por fim, a voz fria, mas segura. Roberto obedeceu, os olhos vermelhos. "Eu te perdoo porque não carrego mais teu peso, mas emprego? Aqui não. Isso é meu. Meu e de quem ficou comigo." Ela apontou para Samuel, para o povo, para o tira-do-mar. "Tu perdeu tua chance na estrada aquele dia. Vai embora." Roberto baixou a cabeça, o choro abafado e virou as costas, sumindo na praia como um fantasma que o vento levou. Samuel puxou ela para perto, beijando a testa dela. "Tu é forte demais."
disse, a voz rouca de orgulho. Ela riu, encostando no peito dele. Tu me faz forte. O restaurante explodiu em aplausos, o povo gritando o nome dela, a música voltando mais alta. Clara subiu no palco, a mão na barriga, o vestido rodando. Isso aqui é nosso, gritou, e a multidão respondeu com um rugido. Samuel dançou com ela na areia, os dois colados, o bebê entre eles como um futuro vivo. A noite acabou em festa, o tira do mar brilhando até o sol nascer. O nome dela eternizado na cidade. Clara sentou na areia, exausta, mas cheia. Samuel ao lado com a mão na barriga dela. Como vai ser? Perguntou ele, o sorriso brilhando. Ela olhou para o mar, o horizonte aberto. Vai ser nosso, grande, forte, como a gente. Ele beijou ela, o amor selando o começo de uma família e o fim de uma luta. E aí, pessoal, o que acharam dessa história de superação? Deixem seu curtir no vídeo, se inscrevam e comentem seu momento favorito. Até a próxima!